Estou aqui para contar uma história para vocês, muito legal. A Bela e a Fera. Vamos ver. Em um vilarejo morava um velho comerciante que tinha uma filha muito bonita chamada Bela. Certa vez, o pai de Bela saiu para vender algumas coisas na vila vizinha. Anoiteceu e, ao voltar para casa, o pobre homem se perdeu na floresta. Algum tempo depois, ele avistou um castelo em meio à escuridão. Sem outra alternativa, o pai de Bela foi buscar abrigo no assustador castelo. Chegando lá, bateu à porta, mas ninguém o recebeu. Resolveu dormir por ali mesmo e esperar o amanhecer para poder seguir viagem. No dia seguinte, o velho comerciante avistou um lindo jardim de rosas vermelhas, a flor predileta de Bela. Ficou encantado e resolveu levar uma rosa para presentear a sua filha. Olha! Quantas rosas lindas! De repente, apareceu um grande fera gritando: "Quem ousa mexer em meu jardim?" Com a voz trêmula, o comerciante respondeu: "Desculpe-me, senhor, só queria levar uma rosa dessas para minha filha." "Além de dormir no meu castelo sem permissão, você me ofende, roubando minhas flores. Como castigo, irei aprisioná-lo na masmorra", esbravejou a fera. "Piedade, senhor", implorou o comerciante. "Antes de me prender, deixe-me ao menos ver minha filha pela última vez. Prometo voltar amanhã." Chegando em casa, o velho homem contou tudo à sua filha. Então, Bela corajosamente resolveu ir com seu pai até o castelo. Quando os dois entraram no castelo, logo encontraram a grande fera, que já queria prender o velho homem. "Senhor, por favor, deixe meu pai ir embora. Em troca, ficarei no lugar dele", Bela pediu, quase chorando. "Então, prometa que será minha prisioneira para sempre", respondeu a fera. "Sim, eu prometo", Bela disse. Logo no início, Bela sentia muito medo da fera. Porém, com o passar do tempo, ficaram amigos. Falavam sobre os livros de que mais gostavam, ouviam música e dançavam. Olha só, algum tempo depois, Bela soube que seu pai estava muito doente e pediu permissão à fera para visitá-lo. A fera não ficou muito contente, mas como gostava dela, permitiu que visitasse seu pai. Fera sentia saudade de Bela e achava que ela não voltaria mais para o castelo. A fera ficou muito triste e por isso acabou adoecendo. Quando o pai de Bela
se recuperou, ela voltou ao castelo da fera e o encontrou muito fraco. Nesse instante, Bela percebeu o quanto a fera a amava e deu-lhe um beijo. E de repente, algo fantástico aconteceu. A fera transformou-se em príncipe. O príncipe explicou que tudo isso aconteceu por causa de uma bruxa que havia colocado um feitiço que só acabaria com um lindo beijo de amor. Depois de tudo esclarecido, houve um baile maravilhoso. O príncipe e a Bela se casaram e viveram felizes para sempre. Fim. Espero que tenham gostado desta nossa história. Ó, um beijo e até a próxima.